Vixe, vai levar geral. Que isso, hein? Hoje bomba é plantada. Olha. Geral, ó. 5K. 5K, hein? Isso vai ficar bem bom, melhor. Então, valeu, cara. Vamos ficar por causa de mim aqui. Achou já, ó. Matou o Giovanni. Rodada bem sucedida. Locais de instalação da bomba. Início da rodada. Bomba plantada. Não, só no seu espirro nunca vai ser tão bonitinho quanto de uma pessoa inteira. É meu! Leva o último aí, ó. Leva o último aí, deixa pro alfa, deixa pro alfa. Tá aqui, dentro do bombe, deixa. Dentro do bombe, dentro do bombe. Dentro do bombe 2, vai lá, leva aí. Ué? Tá miado, tá miado, ó, tá miado. Lá atrás, lá atrás. Opa, pião. Ô filha da puta. Esse round aqui, velho. Equipe Meu Deus! Meu Deus!